Arquiteto, você se encontra perdido? Você não sabe o que fazer quando o assunto é escolher o programa ideal para projetar suas ideias de arquitetura? Se você deseja projetar, modelar e renderizar tudo em um único programa de forma objetiva e centralizada, então vem comigo. Olá, eu sou a Luciana Paixão e esse é o nosso novo curso de ArchiCAD 22. Seja muito bem-vindo ao Mundo BIM. Então, se você é arquiteto e já trabalha com arquitetura de edificações ou ainda design de interiores e se encontra apegado às ferramentas e às linhas de representação simples do AutoCAD, está na hora de evoluir. Mas não se desespere. Eu sei que não é fácil abandonar o uso de um programa que você domina 200% e que está acostumado com ele há anos, para trocá-lo por um programa novinho, com novas tecnologias e detentor de um conceito que, à primeira vista, pode parecer um bicho de sete cabeças. É, eu te entendo. Eu também passei por essa fase de não aceitação, da resistência, do medo, da teimosia. Porém, a Graphisoft trouxe para nós o primeiro programa BIM do mercado, e isso muito antes do Revit aparecer. O ArchiCAD é um programa que traduz todas as necessidades dos arquitetos. Na verdade, ele é um programa pensado e criado por arquitetos para arquitetos. E nesse curso, além de aprender a utilizar as ferramentas do ArchiCAD, você vai aprender a criar as plantas do seu projeto, passando por todas as suas fases, desde o estudo preliminar até os executivos de arquitetura, inclusive os de interiores. É, com as plantas de layout humanizado, executivos de forro, paginação de piso, planta de iluminação, mobiliários. Com o ArchiCAD você vai poder fazer o que você sempre sonhou: centralizar todos os desenhos do seu projeto em um único programa, sem o leve trás de outros programas e com 0% de perda. Com interface e interatividade impressionante e intuitiva, as ferramentas do ArchiCAD se mostram super flexíveis e permitem que você, arquiteto, desenvolva qualquer tipo de arquitetura, incluindo as orgânicas. Eu sei que você está ansioso para começar, mas antes eu tenho um recadinho para você. Nós sabemos que você é uma pessoa muito ocupada. Você tem a faculdade, os estudos, o trabalho, a família. Por isso, para os novos cursos que estamos produzindo para o nosso portal, estamos adotando uma didática mais dinâmica e objetiva. E com esse curso não será diferente. Por isso, venho lembrá-lo que a videoaula é um vídeo com controles de pausar, avançar, retroceder. E caso você perca parte de uma explanação, não se preocupe. Pause o vídeo, retroceda e comece novamente. Assim o curso ficará mais objetivo sem perder a qualidade. Assista às aulas acompanhando os assuntos abordados pelo conteúdo programático que eu disponibilizarei para você. E se houverem dúvidas, primeiramente busque elucidá-las com a ajuda desse conteúdo para só então enviá-la ao nosso grupo Tira Dúvidas exclusivo do Telegram para quem está estudando ArchiCAD comigo. Agora que estamos conversados, bora começar a nossa primeira aula? Aliás, eu vou dar as minhas cinco primeiras aulas para você descobrir por que o ArchiCAD foi eleito o programa queridinho dos arquitetos. Para acessar as aulas, clique no link que se encontra aqui em algum lugar deste vídeo. Bora crescermos juntos? Te espero nas nossas aulas. Tchau, tchau!